Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Estamos de volta com They Are Billions. Eu sou o Marcelo e vamos continuar aqui com o nosso modo campanha, né? Depois da nossa redenção aí no segundo episódio, né? Tomado um pau, vamos agora para o terceiro episódio. Eu tava dando uma olhada aqui na minha árvore de pesquisas aqui. E olha, tendo em vista o que eu tenho disponível para pesquisar aqui no momento, cara. Eu tenho quase certeza que as torres de defesa, elas eram muito quebradas no modo de sobrevivência, né? Dentro delas coloca se eu não me engano, acho que são cinco. Eu acho que você consegue colocar cinco unidades e elas ganham um bônus de ataque e de distância, tá? Isso aqui faz muita diferença. Então, eu vou pegar a torre aqui, ó. E sobrou 70, não dá pra fazer mais nada. Ah, dá pra desfazer. Ah, interessante, dá pra comprar e tirar de volta. Tá bom. Mas por enquanto eu vou ficar com as torres. Vamos voltar lá no mapa. Tava dando uma olhada aqui, parece que esse aqui não é de construir a cidade, né? Eu vou deixar esse aqui pra depois. Vamos em um desses dois aqui, ó. Esse aqui é destruir todas as aldeias da desgraça. Os dois dão 120 e 140, né? É, os dois dão a mesma quantidade. Eu vou nesse aqui que precisa de mais população. Vamos ver o que que dá. Vambora. Já fizemos a primeira pesquisa aí das torres. Vamos ver se a gente consegue ir melhor dessa vez, né? Um mapa completamente novo agora pra mim. Tô gravando praticamente na sequência do episódio passado. Vamos ver como é que é esse negócio aqui. Tô preocupado. Depois do pau do primeiro episódio, ó, tem grama aqui, ó. Essa mecânica dos trens eu achei bem interessante, viu? Dá uma pausa aqui. É, já temos uma pedrinha aqui perto. Ok, vamos colocar o centro da cidade aqui no Ctrl 1. E qualquer um dos Rangers no Ctrl 2. Vamos começar dando um rolê com os Rangers aqui em volta. Pra dar uma explorada em volta do mapa. Deixa eu fazer aqui três casinhas. Perfeito, e vamos soltar a pausa. Encontrou coisa ali, já tem ferro ali. Ok. É, tem bastante área aberta em volta, né? Não é bom não. Temos as casas. Cobriu uma área grande aqui, mano. Continuar avançando pra ir pegando experiência com os Rangers. Quanto antes eles pegarem. Aqui já é o canto do mapa já. Tá muito esperto. Vamos fazer aqui já a parte da comida. 19, muita comida, hein? 16, vou pegar 16 aqui também. E aqui mais 18. Mais umas casinhas aqui. Muito bom. É um mapa com comida de sobra, né? Graminha, tudo quanto é canto. Lembrando que os zumbis, até o segundo dia, eles não avançam, né, na sua base. Mais casa. Vai dar pra dar um boom econômico gigante nesse mapa aqui, pelo visto, hein? Vamos tomando a área aqui. Não. Quase que eu destruí as 16 de uma vez. O que tem aqui? Pedra. Pedra e madeira, hein? Vai avançando, vai avançando. Aqui já é o canto do mapa? Já é. É bom limpar aqui, que aí eu já sei que daqui não vem mais nada. Mais casas. Preciso de mais comida agora. É mal de sempre, né? Dá pra pegar 13. Então vou pôr aqui. E não dá mais nada. Seria interessante já começar a pegar madeira. Atenção. Building completed. Ok. O que você quer?
Fechar aqui essa área. Vai limpando pra cá. Por enquanto tá tranquilo. Mais uma cabana. Entrar dinheiro precisa de... Rapaz, que mapa aberto! Eu vou abrir pra cá, ó. Como assim, mano? Não! Droga! Dia 2. Já já eles começam a avançar, hein? Caramba, mano. Não era pra ter acontecido isso. Atenção. Building completed. Continuar avançando aqui, continuar avançando aqui, limpando essa área. Putz, perdi um, mano. Oh, here we go again. Units under attack. Ah, de novo? You again. Great. Tem corredor aqui? Não, né? Não, não tem, só tem bastante mesmo. Yeah. What? Dá pausa aqui que eu tô cheio de recurso. Beleza, acabou a comida. Pedra. Energia. Vou fazer aqui mesmo por enquanto. Ó, já tem corredor aqui, ó. My bow is ready. You order, you pay. Faster than my bow. Okay. Ok, agora vamos só defender agora. Chegamos no terceiro dia. Patrulhar essa área aqui, você. Você vai patrulhar essa área aqui. Você vai patrulhar essa área aqui. Até eu começar a fazer soldados. Gotcha. Beleza. Agora tem que focar na... 3 de pedra aqui, 5 aqui. É o máximo, 5 é o máximo. Boa comida. Eu acho que eu vou fechar essa parte aqui, ó. Primeiro, vou tomar essa área aqui toda pra mim. Eu não sei até onde vai aqui. Ó, os zumbis começando a chegar já. E eu tenho que fechar aqui também, ó. Eu perdi um arqueiro, mano. Putz, vai fazer muita falta. Quer saber? Melhor. Mais garantido. Falta 20 de pedra. Tem que esperar pegar pedra. What's up? Any infected around? Pegar mais área de visão pra cá, ó, pra esse lado aqui eu vou ir. Tá, as torres de energia, elas fazem barulho, tá? E barulho atrai os zumbis. Basicão. 5 de pedra, falta mais 5 só pra construir o primeiro quartel e a gente ficar mais tranquilo. Dá pra fazer uma torre aqui, ó. Na verdade, aqui, ó. Entrando dinheiro, mas eu não tenho como avançar. Vou avançando pra cá. Enquanto não tiver recurso aqui, não entupir de recurso, tá bom o negócio. O problema é começar... Dá pra pegar aqui, né? Aí, vamos ver se ela pega essa área toda. Parece que sim, parece que nenhum zumbi consegue passar aqui. Ah não, passou ali.
Caramba, ele não ataca mais o muro. Pera aí, vamos tentar salvar isso aqui. Pera aí. Vai sair daí, minha filha. Vai sair daí. Sozinha não vai conseguir, não. What? Attention. Building completed. Yes. Droga, foram direto no. This better be good. Great idea. No. Eu saí daqui agora, eles vão me matar. Yeah. What? Is that all? So boring. Right between the eyes. Oh. Here we go again. Yes. Aqui, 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 aqui. Aqui. What? Gotcha. Take my arrow. Right at the station. Let me put an arrow in this. Fique esperto, fique esperto. Yeah. Aí. You are gonna pay me for this, right? Calma aí, agora deixa eu me acertar aqui. Caramba, eu não queria construir ali. Aqui, ó. É bom. Eles não atacam mais a parede, mano. Eu nem vi ele atacando ali, pra falar a verdade. Viu daqui? Quase tomei um GG já. Ó, tá vindo um lá já. Ó, tá vindo um aqui, ó. Let me put an arrow in his head. What? Toma a visão aqui de mapa. Olha lá, ó aqui embaixo, ó. Como ele vem. Vem tranquilo. Sounds interesting. It could be worse. Are there other units to bother? Vou tá pegar pedra. Aí, droga. Perdi muito tempo, hein? Aqui, ó, ó lá. Vou na torre. Na torre ela vai bater mais forte. You again. You call that a plan? This better be good. Yes. Aí, beleza. Acho que nós estamos safe de novo. Você já vem pra cá já. Já mete uma torre aqui. Já patrulha essa área aqui. Voltou a pegar pedra, já já eu faço outro quartel e vamos continuar crescendo. Fiz a torre ali pra aumentar minha comida. Não pode parar não. Então aqui, hein. Dá pra pegar 18 aqui. 16 aqui. Talvez mais uma merreca ali embaixo ali. Aí, agora eu posso começar. Você vai pra essa torre. Are there other units to bother? My bow and arrows are ready. Você vai ajudar lá em cima. Falta 5 de pedra. Mano, quase tomei um GGzão. Quero pegar essa área aqui de trás aqui pra mim, ó. Be quick. What? You call
This better be good. Oh, here we go again. Mais 18 de comida. Mais 9 de madeira, mano. 13 de madeira. You are gonna pay me for this, right? You again. Deixa eu fazer aqui uma torre. A new task. Attention. My bow and arrows are ready. Talvez não consiga entrar ali. What? Yes. What's up? Any infected around? Aí, beleza. What? Okay. You again. Vou fazer agora pente fino. What? Attention. Building completed. Vou estar aqui no control 2. My bow and arrows. Tome tropa. Falta mão de obra, faz mais casa, faz mais comida. Yeah. Do cara aí, mano. Torre aqui, vamos avançar. Aí, conseguiu entrar, beleza. Attention. Building completed. Fazer mais um quartel. Falta energia. Vamos lá, pente fino, pente fino. Units under attack. Roger that. Faster than my bow. What do you want? Da F, filha da mãe. Be quick. What? You are gonna pay me for this, right? Gotcha. What? Okay, let's do this. You are gonna pay me for this, right? Roger that. Arrows are ready. Yeah. Are there other units to bother? Building completed. I hope you're not wasting my time. Quase, hein? Oh, here we go again. A new task. Great. You again. Gotcha. Let me put an arrow in there. Quero pegar essa área aqui pra mim, ó. Better be good. What? Great. You are gonna pay me for this, right? What? Are you sure? Yes, tell me. But be quick. Fazer mais uma torre aqui. Ó, o zumbi vindo correndo ali, ó. Ó. Ela alcança lá. Oi, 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 oi. But be quick. You order, you pay. What do you want now? What? Aqui, pô. So tired. Last night was amazing. This better be good. Great. Aí, me segue aqui, me segue, me segue. Vai pra cima das casas, não. What's up? Any infected around? You okay. You are gonna pay me for this, right? My bow and arrows are ready. Você pode entrar aqui já. You again. Are you sure? This better be good. Gotcha. Oh, here we go again. Our forces are in danger. What? Yeah. Straight to the heart. Caramba, tá pesado aqui o negócio. My bow and arrows are ready. Mão de obra, precisa de casa, precisa de comida. Quebraram minha comida ali. Conserta. Vocês dois entram aqui. Vocês vêm pra cá. Vocês continuam expandindo pra cá. Mais comida. Mais mão de obra.
zumbi vai vir aqui. Are there other units to bother? Gotcha. My bow and arrows are ready. Roger that. Yeah. Vai ajudar lá, mano. Oh, more orders. Attention. What do you want? Building completed. É o canto do mapa. Se os arqueiros começassem a upar, ia me ajudar bastante. Tô meio estagnado. Casa, casa, casa. Descer pra cá. Comida. Energia eu tenho. Ó, essa gangue aqui deu certo. Fazer um boom pra esse lado aqui, ó. You are gonna pay me for this, right? Attention. Building completed. E eu achei que ia limpar esse comecinho aqui com 4 arqueiros. Olha o tanto de zumbi que tem aqui, mano. Ok. Oh, here we go again. Aí, beleza. Vou colocar eles pra atacar sempre o mais forte. Ou o mais próximo. Sempre o mais próximo, é. Pra atacar o mais próximo. Mais um quartel, preciso de mão de obra. E crescer. Tô avançando pra cá. Se eu limpar esse lado aqui, eu tô feito. A new task. Yes. What? You again. Great. Faster também than já ia abrindo aqui também, né? Yeah. Straight to the heart. Sounds interesting. Building completed. Dá uma exploradinha no mapa, não mata ninguém. Soldiers are in trouble. Opa. What's up? My infected arrows are ready. Let me put an arrow in his head. Comida. Faltando comida. Preciso de fazenda, né, mano? Nossa, a fazenda aqui eu ia estourar. What? Gotcha. The train has arrived at the station. You are gonna pay me for this, right? Attention. Building completed. Are you sure? A new task. You are gonna pay me for this, right? Gotcha. Katia. Tá chamando a Katia o tempo todo. O que é que falta aqui pra reparar? Mão de obra. Tenho dinheiro, mas não tenho como construir, pô. Mais enrolado que tudo. Aí, vai me dar mão de obra e eu consigo continuar avançando. E vocês limpam essa parte aqui. O grosso aqui dos zumbis eu já consegui tirar. Tem que tomar cuidado com isso aqui, ó. Deixar aberto assim, ó. É um perigo. Olha como elas vão. Lembrando que eu tô na dificuldade pesadelo. Com quantos dias? 48 dias aqui? Caramba! Deixa eu fazer um... Ó, tá vendo? Esse é o problema. Patrulhar aqui só. Bem na manhã. Opa, recursos. Mas eu não posso pegar agora que eu tô com todos os meus recursos cheios. What? Yes. Ih, rapaz, deu ruim. Ok. Faster than my bow. Attention. Building completed. Tem muito zumbi. Comida. Preciso avançar aqui pra pegar comida.
Que filha da mãe. Tropa. Parar de fazer tropa, não. Aí. Vamos começar o upar de nível aí ou tá difícil? Vou ter que cancelar. Mão de obra pra fazer as torres. Sem torre eu não consigo aumentar minha comida, e sem comida eu não quis aumentar minha população. E assim vai. Bola de neve. Posso construir também assim no meio dos campos, assim, né? Attention, building completed. Attention, building completed. My bow and arrows are ready. É, me dá bastante comida. Vacilei, esses campos verdes assim, eles funcionam como se fosse floresta. Posso construir tranquilo. Parte de alimentação. Aí começou a upar o nível dos. Attention, building completed. Attention, building completed. Attention. Mas também no pior lugar do mundo eu construí os negócios. Isso aqui é muito errado, isso aqui que eu tô fazendo. Roger that. Isso é a pior coisa que tem ali de fazer, viu, mano? Olha, deu muito errado aqui minhas construções. Mas como eu não tenho mercado, então. But be quick. Gotcha. Straight to the heart. Fazer mais dois aqui. Attention. Other units building completed. Attention. Building completed. Attention. Tá bom. Building completed. Já tá melhor. Mas tá bom. Units under attack. Opa. Attention. You again. Building completed. Yeah. Attention. No, I just kidding. Building completed. What do you want now? Tem mais casa. Comida, precisa de energia. What? Pegar a caixa de comida aqui, a caixa de comida sempre é bem-vinda. Roger that. What do you want now? Oh, more orders. Aí, enquanto não tem o mercado, os recursos ficam parados, né? My bow and arrows are ready. O bom do mercado é. Pode vender os recursos. My bow and arrows are ready. What? Trying to break through. Opa! Cadê? Que susto! This better be good. What do you want now? Mas cuidado aqui, ó. Essa parte aqui tá bem perigosa. Building completed. Mandar soldados pra cá. Energia. Building completed. Attention. Building completed. My bow and arrows are ready. A baguncinha boa. But be quick. This better be good. Yes, tell me. But be quick. What? You call that a plan? Taste my arrows. Cadê? Limpei tudo aqui. You are gonna pay me for this, right? Arrows? Any infected around? Oh. Caramba, quanto zumbi, mano. Great. Our forces are in danger.
Ver se eu tenho algum limite de construção aqui. Até onde eu posso construir. Limiar do mapa. É, até aqui, ó. Our soldiers are in trouble. You again. A new task. My bow and arrows are ready. My bow is right at the station. Poderia colocar essa tropa aqui pra... What? Okay. Pra dar uma trabalhada, né? What do you want now? Roger that. Faster than my bow. Yeah. Eu zerar essa parte aqui de baixo aqui. Mano, eu tenho muito espaço disponível pra construir, mas eu... Eu tô muito travado. Mais tropa. Aí, vamos lá, vamos continuar. Units under attack. Muito corredor. Our forces are in danger. Ih, rapaz, pegaram os caras lá. Oh, more orders. Vou comida, vou fazer mais comida aqui nessa área aqui. Deveria pelo menos aqui. Gotcha. This better be good. Tá bom, mão de obra. A new task. O perigo aqui, ó. Limiar do mapa é aqui, ó. Attention. My bow building and arrows complete. Are ready. Você vai destruir minha torre aí mesmo? Não. Roger that. Our buildings are being attacked. Tô vendo. My bow and arrows are ready. Calma. Aí, aqui, né? É. What? Yes. Right between the eyes. Lá vem eles. You again. Eles podem puxar pra cá, que eles defendem aqui. Aí. Sabe de onde saiu aquele zumbi que quebrou ali, mano? Gotcha. Eu tô acreditando que eu só vou ter problema lá pro dia 40, tá? Por isso que eu tô... Quer saber de onde é que aqueles zumbis vieram aqui, mano? Wasting my time. Straight to the heart. Yeah. Aí, beleza. Aren't there other units to bother? Roger that. You again. Aí, mano, agora sim. É, casa. The train has arrived at the station. Vou fazer meio na moda caralho aqui. A gente não tá podendo ficar medindo muito nossas coisas. Vocês avançam por aqui, vocês avançam por aqui. Você dá uma olhada se tá tudo certo aqui. Tá. Que é o fim do mapa? Opa, aqui é o fim do mapa. Esperar o trem chegar agora, né? Boa comida. Acabou a mão de obra. Enquanto o trem não chegar, eu não tenho mão de obra
My bow and arrows are right. Okay. Ok. Eu posso pegar mais comida aqui. Depois eu me viro pra me fechar, mano. Por enquanto eu preciso continuar crescendo. Aí, boa. Agora eu tenho 312 de população. What? E vocês estão parados por quê? What do you want now? What? Okay, let's do this. You again. Come, tropa. I mean, chats. Aren't there other units to bother? What? Attention. Building completed. This better be good. Esses aqui não são veteranos. Esses aqui de baixo que são veteranos, então eles... Faz a limpa rapidinho. My bow and arrows are ready. Energia. Ok, como isso aqui é um mapa grande, vai ser demorado, estamos no dia 21, o que, que eu vou fazer? Eu vou finalizar esse episódio por aqui. A gente faz esse save aqui em duas partes, que não vai ficar muito grande, já tá com 36 minutos já. A gente continua no próximo vídeo então, beleza? Tá, por enquanto estamos indo até que bem, né? Tipo, não conhece o mapa, é daquele jeito, mano. Estamos indo na cara e na coragem, num pesadelo então. Beleza? Então a gente se vê no próximo, na continuação desse mapa aqui. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo!